Oi, gente, mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem. E solta a vinheta. Luz! Câmera! Cunhão! Luz, câmera, cunhão! Okay, toca aí que eu tô nervosa, pelo amor de Deus! É lúdio! Vai, bicho! Ah, eu é. Oxi! Ah, tá, vai. Pode continuar. Gente, e o vídeo de hoje a gente vai falar quem conhece mais Marielle. Ou eu e Paloma. Ah! Ou... Dá uma Paloma tão triste que Paloma. Tu vai ver, vai, sério, Paloma, vai. Quem conhece? Vai, amiga. Opa, o cílio já tá tão grande. Então, gente, esse vídeo hoje é quem conhece mais Marielle. Eu e Paloma, ou César e André. Paloma tá contendo uma crisezinha de riso aqui, mas é normal. Então é isso, meninas versus meninos. Quem será que vai ganhar e quem será que me conhece mais? Os meninos ou as meninas? Gravando. Gente, eu e Paloma, a gente tem certeza que a gente vai ganhar, né, pá? A gente conhece muito bem ela, a não ser que César roube, porque César Ai, conhece... Ai, peraí, que eu viajei, velho. Você não tem muita certeza não, pelo visto. Vai, então vamos lá. Tá, vai. Ó, primeira pergunta. Pizza ou lasanha? Ela prefere... Tu acha o quê, pá? Lasanha. Tá? Lasanha. Pizza ou lasanha? Pizza. Eu acho que é... Eu acho que é lasanha. Eu acho que é pizza, não sei. Você acha que ela... Ah, tinha que fechar o conceito, tipo... Eu é, acho... você, a mesma... Tem que ser a mesma... É, a mesma pergunta. Então vai, lasanha, pronto. Eu acho que é lasanha, velho. Então, entre pizza ou lasanha, o que eu escolho? Difícil, hein, gente? Mas dessa vez eu vou escolher lasanha, porque eu amo macarrão, então eu sou o que é amante dessas massas aí. Próxima pergunta. O que ela prefere? Sorvete ou açaí? Açaí. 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 Também acho que é açaí. Tenho certeza que é açaí. Sorvete ou açaí. Difícil, hein, galerinha? Mas eu gosto de tudo que tem mais gordices, então vou no açaí, que no açaí eu posso botar o quê? Tudo. Posso jogar leite, posso jogar leite condensado. Então quem escolheu? Sorvete, errou. Fandangos ou Cheetos? Cheetos. Cheetos de lua, tenho certeza que é Cheetos. Concordo, Cheetos. Tenho certeza. Cheetos é o grande. Ela gosta de Cheetos, ela de laranja. Ela gosta de Cheetos, do laranja. Cheetos de laranja. Laranja. Eu prefiro 100% Cheetos. Por quê? Porque eu não sei, a crocância é diferente. Parece que nos conteúdos dos Cheetos tem algo que arde minha boca. Então eu vou o quê? Eu vou no Cheetos. Chocolate branco ou preto? Branco. Também acho que é branco. Tenho certeza que é o branco. Absoluta certeza. Se eu errar, tu vai ficar com a de mim? Não, bora no preto, bora no preto. Bora no preto. Ai, quer ir no preto. Vai no preto. Gente, entre chocolate branco ou preto, eu escolho sem dúvidas preto. Eu amo chocolate ao leite. Chocolate branco pra mim tem gosto de leite. Ela é de curtir balada ou Netflix? Agora, nesse momento, ela tá dando aquela baladeira, mas antigamente não era, não. Ela vai dizer balada. Eu acho que é Netflix. Ela vai dizer balada, pai André. Vai deixar, eu acho que é Netflix. Eu acho que é Netflix, mas vai fazer balada. É. Acho que a gente vai errar essa. É. Netflix, vai. A gente tem que tirar uma conclusão. Não é melhor balada não, que ela vai fazer balada por causa de André. Prefere balada. Mas como que ela vai falar balada se a gente tá na pandemia? Vai, Netflix. Eu acho que ela prefere Netflix. Tenho certeza. Netflix. Ultimamente eu acho que ela tem gostado mais de balada, mas Netflix. Ela era mais Netflix. Eu por que ela tá acostumada a balada? Que eu gosto mais, né? Minha gente, antes de começar a pandemia, foi quando eu comecei a ir pra balada. Mas assim, eu sou muito caseira, então eu prefiro Netflix. Balada é muita gente, muita aglomeração. Uma vez ou outra na vida eu gosto, mas Netflix. Vamos lá, ela prefere praia ou piscina? Praia. Quando a gente se conheceu, a gente gostava muito de praia. Era verdade. A gente ama praia. Acho que provavelmente mas também ama praia. Só que... Eu, entre praia e piscina, pra mim é praia, pra tu. Pra mim também é praia. Pra ela também deve ser praia, com certeza. Com certeza. Praia, vai, praia. Vamos no praia. Entre praia ou piscina, eu acho que praia. Piscina é bom, sim, mas praia eu amo. Tipo assim, sabe? Me afogar, onda vem, me afoga. Me joga lá na areia, cheia de areia dentro de mim. Eu fico assim, né? Passando mal. Cuspo, sargaço, aqueles matos do mar. Então eu gosto mais da praia mesmo. Chocolate quente ou café? Chocolate quente. Chocolate quente. Chocolate quente. Café. Café com leite de preferência. Ó, se ela falar que é chocolate quente, é mentira. Aí, porque é mentira, porque ela não... Porque ela não é, quente. Pois é, que se ela gostar de chocolate quente, ela pegava e fazia aqui. É. Pegava um chocolate... Só toma café e toma café fogo. Junto comigo todo dia. E é o quê? Café com leite, né? Que ela gosta até mais. Café com leite ou café normal. É.
Ela não toma chocolate quente. Então, como eu sou muito preguiçosa e eu preciso de café, eu escolho café. O chocolate quente uma vez ou outra. Mas assim, o café, porque ele me deixa agitada. Eu gosto de ser assim, agitada. Eu gosto de me sentir o quê? Nervosa. Biscoito com ou sem recheio? Calma, eu vou dizer sem. Se for eu, vou dizer sem recheio. Eu não gosto de biscoito recheado. Mas aquele treluzinho é massa, né? E aí? Biscoito sem recheio, eu acho. Sem recheio, eu vou também. Eu acho que é, porque eu nunca vi Maria comendo biscoito com recheio. Como assim? Biscoito é sem recheio, bolacha que é com recheio. Não, mas vê, biscoito, tipo, lá em Recife, biscoito é aqueles que é doce. Sabe, que nem passatempo, tudo essas coisas assim. Aí é bolacha, vai. Pronto, vai. Tipo, só que pra tu é bolacha, só que tu sabe que é biscoito é aquilo, tá ligado? Uhum. Eu acho que ela prefere com recheio. Eita. Eu? Eu acho. Agora eu tenho certeza que eu acho que ela gosta. Porque... ela mal come biscoito, mas eu acho que ela gosta mais com recheio. Porque ela sempre compra esses biscoitinhos com gosto de banana, com canela, sem recheio. Mas, velho, eu quero deixar pra mim e eu vai assumir você. De novo? Eu vou assumir, eu assumo. Da outra vez eu assumi e ganhei, tô mentindo? Da lasanha? Foi, então vai. Então, eu acho que é biscoito com recheio, eu acho. Entre o biscoito com recheio e o biscoito sem recheio, eu prefiro sem recheio, porque com recheio é muito enjoado. É muita informação. E de muita informação já basta eu, que sou toda montada, né? Que é cílios, é mega, é unha. Então, vamos pro biscoito sem recheio. Ela gosta mais de gravar clipe ou vídeo pro YouTube? Vídeo pro YouTube. Ela falou, não foi? Eu que falei que eu preferia gravar vídeo pro YouTube do que gravar clipe. Eu falei. Eu acho que é vídeo pro YouTube. Porque clipe é muito cansativo. É, gente, é muito cansativo. Vídeo pro YouTube. Se tu falar que é clipe, rapaz, eu vou te pegar agorinha aqui. Bota o pibe, minha amada. Eu tava deixando nervosa. Faz assim na mão. Ai. Gravar clipe ou gravar pro YouTube? Acho que gravar pro YouTube. Clipe é muito... Oxi, mais de 12 horas de gravação. Eu faço a cena 12 vezes para no final o homem botar eu errando, a mais feia. Então, acho que gravar pro YouTube, que eu me sinto mais à vontade. Mas eu amo gravar clipe. Isso é mais cansativo. Ela prefere comer arroz e feijão ou macarronada? Meu Deus, eu ia dizer arroz e feijão. Macarrão. Macarronada, é bem gostosa aquela. Eu acho que é macarronada. Chega a salivei. Acho que é macarronada, principalmente a que Gabriel faz. Ixi, chega. Acho que a gente acertou. Eu acho que macarronada, tu acha também? Deixa eu pensar. Essa foi f***. Calma aí. Eita. Bora na minha, né? É, vai na tua. Poxa, quero. Porque vê, às vezes ela fala que quer arroz e feijão porque é foda. Mas também às vezes ela faz macarronada, né? Aí é foda. Eu acho que ela prefere macarrão também. Macarrão. Feijão e arroz ou macarronada? Minha gente, não sei não. Eu acho que feijão e arroz. Macarronada enjoa muito sempre. Feijão e arroz não, né? Você dá aquela misturada, é o essencial. Marielle, eu vou dar em tu, viu, Marielle? Quer tirar a onda da mentirosa safada? Vai levar pro cacete! Mentira da cebosa, outro. Ela prefere tênis ou salto? Salto. Mano, ela só tá usando tênis. Mas é porque, tipo assim, ainda tem isso, né? Porque eu tô falando amarelo de antes, mas ela agora, sei lá, tá usando mais tênis. Mas eu ainda acho que ela gosta mais de última, salto. A última fui eu que errei. Então eu vou deixar com você, vai. Tá. Eu ainda acho que ela gosta mais de salto. Porém, ela acha tênis mais confortável, mas eu acho que ela gosta mais de salto. Eu acho. Tênis. Salto. Tênis. Salto. Vamos em tênis. Vamos em tênis, por favor. Salto. Não, vá por mim. Eu que prefiro salto. Ela prefere tênis. Ela sempre ajuda até a mim. Se eu errar, eu me sinto responsável. Ah, ela prefere tênis agora que tá namorando. Mas ela preferia salto, meio. Era mesmo. Não, mas bora falar tênis. E se errar, tênis, tênis. Vai levar um cascudo? É, vai levar um cascudo. Pronto, então pronto. Tá. Tênis. Tênis ou salto? Minha gente, quem me conhece também sabe que antes da quarentena eu usava muito salto. Depois da quarentena eu passei a usar mais tênis. Tô na fase de tênis, mas eu amo muito salto. Mas salto machuca meus pés às vezes. Então tô mais na onda do tênis. Ela prefere make básica ou pesada? Básica. Ela não faz sombra se ela dizer que é pesada, é porque ela tá mentindo. Ela só faz meio que pesada quando ela vai sair pra algum lugar. E mesmo assim fica uma m****. Ela não sabe fazer aqui, fica tudo... Ela me mexe. Ô, mano, não, você é linda, perfeita, mas fica uma m****. Porque a gente só sabe fazer m****. Verdade. Tchau. Bye, bye.
Básica. Só que gosta daquele cilhão. Então não é básica, é pesada. Não, mas é básica, porque ela não fica botando aquelas... Sombra, é, eu acho que é básica. Eu acho que é... Chinelada na cara. Vai, básica. Eu prefiro uma make pesada, por quê? Porque me transforma em uma pessoa que eu não sou. Eu fico mais bonita. O básico eu já uso todos os dias. Então assim, acho que a pesada me deixa mais, sabe, mais Kylie, mais... Essas Kardashian aí, então eu vou na pesada. Eu disse. Eu digo com isso que ela gosta do quê? Mas ela gosta de cilhão, bah. Chinelada na cara, ela gosta de fazer. Eu falei isso. Ainda que ela gostava do. Ela gosta também, sabe de quê? Afinal, o nariz. Eu tenho que fazer tudo isso, ela gosta. Aí ele falou que não acha que ela gosta de uma coisa. Nossa, mais simples, não sei o quê. Então. Não, eu deixei tudo, é pra depois não ficar só eu, tá ligado? Falando. Só eu e você errando, né? É. Tá certo, então eu errei. Mas eu ia falar a pesada, que eu já conheço. Maria, tá muito mentirosa, Maria, vou quebrar a tua cara. Eu aposto contigo, eu aposto contigo. Mas não, deixa. Vamos lá. Ela prefere postar vídeo ou foto? Eu prefiro vídeo. Ela prefere foto. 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 Sem foto. Dúvidas. É foto. Olha, é foto não, é vídeo. Olha a cara dele. A gente quer vídeo. Foto. Foto, vai, foto. Vai, última pergunta. Certo. Ela prefere postar vídeo ou foto? Eu acho que foto. Vou deixar com você essa aí, mano. Eu acho que foto. Marielle ama fazer foto. Tenho certeza que é foto. Se ela falar que é vídeo... Não, assim, hoje em dia ela gosta de postar uns rios, né? Dançando, dancinha e tal. Mas ela é muito complicada pra pegar dança. Então foto, eu acho foto. Que ela prefere foto. Também acho. Eu acho que postar foto. Amo tirar foto, amo, amo fotografia, amo pousar. Amo, tipo assim, sabe? Parar na pose e ficar bonita. Porque no vídeo eu me mexo, dá pra ver que eu sou feia. Na foto a gente pode fazer a cara de bonita. Então acho que eu prefiro foto. Olha o lapuna de cartão, tá aqui, ó. Deixa aqui, tá aqui. Vamos, vamos, vamos. E tem que fazer a capa, né? É, mas vamos gravar aí, tá muito longe. Vem, dá uma encoxada nele aí. Eu tenho medo. Só perna pra lá, não. É, Deus tá de novo. É, cunhado. Eu não tenho cunhado, eu tenho tabaca. Você tem o quê, cara? Tabaca. Olha. E de mel ainda. Que nem a música dela. Bora, bora, vai. Vai, gravando. Agora. Bom, minha gente, como vocês viram na pontuação, infelizmente, os meninos perderam e as meninas ganharam. Elas me conhecem mais. Então você tem que me estudar mais, tá, gente? Estudem mais sobre mim. Desculpa, Montinho. Não, não, é porque você mudou mesmo, você foi falsa. E é isso. Desculpa, Montinho. Nada, mozão. Sai. Sai, sapatão. Nada na boca. Sai daí, tio. Paloma gosta. Então o vídeo foi esse. Curtam, compartilhem e... Comentem e sigam a gente no nosso... Dê like, fiquem a gente no nosso Instagram que vai estar aqui. É, aqui também. E é isso, gente. Um beijo. Tchau.